Presta atenção nesse caso aqui, ó. Uma mulher de 35 anos deu à luz nessa terça-feira em casa, no bairro Betânia, em Ipatinga. Até aí uma ocorrência aparentemente comum, né? Assim, acontece da pessoa ter o parto em casa, antigamente era até assim, né? De acordo com familiares, nesse caso aí, ó, ela não sabia que estava grávida. Quem vai contar esse caso pra gente é a repórter Gisele Ferreira. Ô, Gisele, que situação, então, sem pré-natal, sem exame, sem nada, do nada, o parto? É, do nada o neném nasceu, né, Nico? Mas graças a Deus, mãe e filha passam bem, né? Olha só, o Corpo de Bombeiros aqui de Ipatinga foi chamado para esta residência com a informação de que uma mulher estava entrando em trabalho de parto. E aí, quando os militares chegaram ao local, a mãe já estava com a neném no braço, né? As duas estavam no sofá, mas a criança ainda estava presa ao cordão umbilical. O Corpo de Bombeiros fez esse trabalho, né, de fazer o corte do cordão umbilical e encaminhou, então, a mãe e a filha para o Hospital Márcio Cunha para ter um atendimento mais adequado, né, Nico? E a informação é exatamente essa daí, viu? Segundo a mulher que deu à luz a esta criança, ela não sabia que estava grávida, os familiares também disseram que não sabia que ela estava grávida e, portanto, não foi feito o pré-natal, né? Que é aquele acompanhamento antecipado ali antes do bebê nascer, que toda mulher precisa passar. E olha só, essa neném, a recém-nascida, ela nasceu pesando 2,6 kg. Então, conforme aí o Corpo de Bombeiros, a mãe e filha passam muito bem, Nico. É, graças a Deus, essa é a parte boa da notícia, né, Gisele? Nenenzinho tá bem, a mamãe também, a gente ama criança, né? Eu sou até avô, não parece não, mas eu sou avô. A Gisele também ama criança, eu acompanho o Instagram dela. É, mas é inusitado o caso, né? A pessoa não sabe que tá grávida nem nada, do nada que nasce a criança. Oh, meu Deus, é a vida, né? É a vida e o jornalismo cada vez trazendo coisas diferentes, né, Gisele? Por isso que foi notícia, né? Obrigado aí pela informação inusitada que você trouxe dessa vez, diferente. É, eu fico emocionado por causa da criança, né? A criança é vida, onde tem criança é sinal de que a esperança está sobre nós ainda, né? A solução para essa humanidade. Toda vez que eu vejo uma criança, por isso que eu gosto de citar a Gonzaguinha, eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida e é bonita e é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar. A beleza de ser um eterno aprendiz.